Familiares e amigos se reuniram na Jordânia para homenagear o piloto Mas Al-Kassasbeh, queimado vivo pelo grupo extremista Estado Islâmico. Os jihadistas divulgaram um vídeo que mostra o assassinato brutal do jordaniano que era mantido refém. Quero dizer ao Estado Islâmico que eles são infiéis e terroristas que desconhecem humanidade e direitos humanos. A comunidade internacional precisa destruir esse grupo. A coalizão e até os países que não fazem parte dela devem eliminar os extremistas. Todos os jordanianos condenam esse ato odioso. Ninguém apoia o que foi feito. O Islã não tem nada a ver com atos como esse. Enquanto os familiares sofrem com a perda, o governo do país declarou ter lançado ataques aéreos contra posições do Estado Islâmico. A Jordânia prometeu uma dura resposta contra os extremistas após o assassinato brutal do piloto.